Agora. Agora. Vai. Vai. Não. Meu Deus, saiu aí não. Faz gracinha, amor. Só tá filmando seus jogos. Lá vai a orca. Ó, presta aqui, não, ai, ai. Vai a orca. Galinha tá tendo. Não, não é mano. Não. Não? Não traga ninguém, né? Eu vim aqui pro meio que eu tenho, pra lazer, pra ninguém mandar fazer nada. Faz por favor, caralho. Faz por favor, caralho. Tá, ô, Tami. Sem folga não, só tem teto. Fica bom, cara. Fica bom. Opa! Achei que vai entrar na água, galera.